Ele tá impressionado com sua prata. Na cozinha. Né, né, filho? Pô. Aqui não pega. Hoje fez até bem. Você viu o telefone? Ixi, eu já vi muito. Vocês estão tocando antes do tempo. Eles passam pela quando tiver subido. Saindo de Corupá. Nosso segundo dia de viagem. Bora, Fernandinha. Ai, tô morto aqui. Sabe quem é morto? Morto, acabado. Chegamos em Vermelho em torno das 15 horas, com fome e com sede. Os lanches preparados por Estela e Excélio já se foram há muito tempo. Não havia nenhum lugar que vendesse por causa da pandemia, mas encontramos a lanchonete da Sandra, que nos recebeu muito bem. Comemos e saímos de lá fortificados. Para a